trabalho, né? Eu sou Marcelo, busco visar a parte nossa técnica e tática, buscando trabalhar naquilo que a gente precisa melhorar um pouco e trabalhando forte em cima disso aí, pra gente poder ir pro jogo de segunda-feira forte, focado em buscar a vitória dos três pontos. E a equipe do Liverdense, você já ouviu falar sobre alguma coisa sobre ela? Acompanhei ontem, uma equipe rápida, uma equipe que procura manter a posse da bola, mas quanto a isso a gente tem que ir lá em busca do nosso objetivo, que é buscar os três pontos e a vitória a qualquer custo. E a importância da Série 6 pontuar fora de casa, vencer em casa e pontuar fora? Sim, como é uma competição para classificar com pontos corridos, é importante a gente fazer o maior número de pontos nela possível, tanto que é ganhar em casa, buscando os três pontos em casa, e fora de casa buscar a vitória, mas se não conseguir a vitória, pelo menos um ponto a gente tem que voltar.